Perdi. Eu joguei que não mal resistia. Mas tudo passa, tudo passa. E na vida, na terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena. Ó de ti, ó cidade, o quem é mais? São uns totalzinhos. Magui! Facebook, Magui, Facebook! Aperta, Aparício! Isto é que é uma mulher inteligente! Quizás, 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 quizás.